bom dia, meu nome é Heleno Barros, eu sou diretor agrícola aqui da Usina Estivas e aqui está o campo da fazenda onde foi registrado, onde foi realizada a primeira aplicação de vinhaça localizada aqui da unidade. O campo está reagindo bem, está bem nutrido, está desenvolvendo bem e a gente está com uma esperança muito boa na resposta em produtividade aqui dessa unidade. Bom dia, aqui está um trabalho sendo desenvolvido aqui na usina Estivas, aqui no Rio Grande do Norte. Esse trabalho nada mais é do que aprofundar a muda no fundo do solo. A muda é colocada a 80 centímetros de profundidade e dentro de mais uma cesta de tecnologia, a parte de nutrição, a parte de fitopatologias e a parte de polímeros com a função de armazenamento de água do solo, está fazendo com que nossa muda cresça com uma condição muito diferenciada de todos os plantios convencionais existentes aqui na região. Aqui está o resultado do nosso plantio, que nós adotamos como plantio convencional, como plantio vertical, e aqui está o resultado do nosso canavial convencional. Mesma variedade, mesmo período de plantio, mesmo período de colheita. Essa cana foi colhida em agosto deste ano. E a diferença entre os resultados são enormes. São diferenças em crescimento, em diâmetro, em resistência seca, veja a coloração do nosso canavial, e diferença enorme em produtividade. Com isso, nós estamos atingindo aqui na região o dobro de produtividade agrícola. Aqui é um campo experimental envolvendo 26 variedades nesse tipo de plantio vertical, no qual está viabilizando o plantio de variedades que nós estávamos deixando de plantar. E com esse tipo de plantio específico, do plantio vertical, a produtividade agrícola voltou muito forte em alguns materiais. Aqui está um exemplo da variedade RB867515, que nesse campo tem aqui 26 materiais genéticos, 26 variedades sendo testadas num plantio que foi realizado agora no período do inverno, final do inverno. Aqui trata-se de um plantio realizado no mês de maio, né, com material genético indicado para a vase. Nós trouxemos aqui para o tabuleiro exatamente para testar o nosso plantio vertical. A variedade RB061294, muito exigente em água, e veja o que é que está acontecendo nos plantios do tabuleiro da usina Estivas com o plantio vertical. Então ela está tendo a condição e disponibilidade de água semelhante à da vase. Por isso o canavial está desenvolvendo tão bem quanto esse talhão no qual está sendo registrado. Bem, estamos instalando aqui mais um T1 na usina Estivas com a parceria da Ridesa. Nós estamos implementando pelo terceiro ano consecutivo um volume de mudas geneticamente diferentes uma da outra, muito grande. Nesse campo que está sendo montado aqui, são 30 mil indivíduos ou 30 mil clones diferentes. Somado a esse campo experimental da usina Estivas, já foram realizados mais dois campos como esse em 2 anos consecutivos atrás, e dando um total de 85 mil clones a ser pesquisado, a ser analisado aqui na usina Estivas. Nós estamos na colheita aqui da usina Estivas. Ela realiza 100% da sua colheita de forma mecanizada, a cana crua, aqui no Nordeste, é o diferencial dessa unidade. Estamos diante da biofábrica de vinhaça aqui da usina Estivas. Ela tem a capacidade instalada de preparar e enriquecer vinhaça para 14 mil hectares. Nós começamos a operação desta biofábrica esse ano. Começamos a operar no mês de outubro, já vamos com 2.700 hectares aplicados. E a ideia é que a gente feche esse ano, já no primeiro ano, 8 mil hectares de vinhaça. Nós estamos diante do nosso projeto de aplicação de vinhaça localizada. Nós temos 2 aplicadores PMA na unidade que vem fazendo uma média de aplicação de 25 hectares por dia por cada aplicador. Nós estamos com uma média de 50 hectares por dia. O composto desse projeto
10 tanques de transporte de vinhaça e 4 caminhões para trazer essa vinhaça ao campo. Estamos aqui antes do nosso campo experimental aqui do Goteiro, da Usina Estilo, onde nós adquirimos 75 materiais genéticos novos e botamos dentro de um grande experimento para concorrer entre si e identificar qual o melhor material genético para o Goteiro, uma vez que nós estamos diante de uma ampliação do projeto do Gotejo aqui da Usina Estiva em 3 mil hectares. Dos 75 materiais genéticos introduzidos nesse projeto, 9 estão se destacando e acima de todo o padrão aqui da região Nordeste. Bem, nós estamos diante aqui desses 75 materiais genéticos implantados nesse experimento, de uma variedade que é padrão, que é RB92579, comparando com o material genético novo sendo multiplicado aqui na unidade, que é a RB127825. Material que está se destacando muito em relação ao material padrão, com produtividade, um porte, diâmetro, um porte muito ereto, muito interessante para a colheita mecanizada. E esse material está muito além dos resultados da 579 padrão.